motociclista acelera e quase não consegue passar antes do semáforo fechar. Já o ciclista passa com sinal vermelho mesmo. Você sabe o risco que você tá correndo, né? Sei, sei. Você não acha perigoso esse pronto? Acho, acho. Descuido que pode acabar mal, o que já aconteceu várias vezes no cruzamento da Avenida Colombo com Arlindo Planas. A gente pode relembrar alguns dos graves acidentes registrados aqui. Neste, as imagens de câmeras de segurança mostram o momento em que a caminhonete passa no cruzamento. Veja que um carro não respeita o sinal fechado e bate em cheio no outro veículo, que capota. O estrago foi grande. Aqui o mesmo problema. Os motoristas estão parados no semáforo, mas um deles chega em velocidade e avança o sinal vermelho. Ele atinge um carro e um motociclista que tem o corpo projetado com o impacto. Neste outro, o motorista do carro para o sinal vermelho, mas um micro-ônibus vem atrás e não obedece à sinalização. Ele bate na traseira do veículo. Veja o acidente por outro ângulo. Nesse outro vídeo, o condutor faz o retorno em local proibido e atinge o veículo que segue pela pista. Veja em câmera lenta, o carro capota com a colisão. Por pouco, o motorista infrator consegue desviar de um outro veículo que vem atrás. Durante o dia, a gente vê com clareza, a placa está lá, mas nem todo mundo respeita. Já aqui, o caminhão dá uma fechada no carro, que desgovernado atinge o poste. Os números comprovam o que as imagens mostram. De acordo com a Polícia Rodoviária Federal, só nesse trecho aqui, nos 9 primeiros meses do ano, foram registrados 12 acidentes. 15 pessoas ficaram feridas. Um amigo meu bateu esses tempos aqui. Quem trabalha aqui perto conhece o perigo. Pedestre, quem tá de bicicleta, pessoas voltando aqui das creches, da escola, o pessoal que vem para trabalhar de Mandaguaçu, que para o ônibus aqui, todo mundo que atravessa aqui tá correndo um grande risco. Aqui tem que tomar cuidado porque tem gente que não respeita o sinal ali em cima. Você vê gente cruzando, bicicleteiro, motoqueiro, que não, ninguém tem respeito por esse pedaço aqui. Esse pedaço é um pedaço crítico realmente. Não tem providência nenhuma aqui nessa região. E não é por falta de sinalização. Está bem sinalizada, existe o semáforo, existe a faixa de pedestre, existe placas indicativas do limite de velocidade, que aqui é 60 por hora, mas infelizmente o condutor não tem, grande parte deles que estão se envolvendo em acidentes, não estão obedecendo às normas de trânsito. E nesse ponto, o avanço do semáforo tem sido fator determinante para as ocorrências.